4 pessoas morreram e 2 ficaram feridas no desabamento de mais um casarão histórico em Salvador. O segundo em 30 dias. Amanhecia quando os bombeiros começaram a resgatar os corpos dos 4 catadores de papelão que morreram soterrados. O teto do casarão vizinho desabou junto com uma parede lateral e atingiu as ruínas de um sobrado onde eles moravam. Outros 3 catadores conseguiram escapar. Eu esqueci isso aí, compadre, vai muito se demorar muito. Há exatamente um mês, outro casarão desabou na parte antiga da capital baiana. Uma pessoa morreu. Um levantamento da Defesa Civil Municipal indica que hoje, 111 casarões tombados no Centro Histórico de Salvador correm sério risco de desabamento. Apesar do perigo, muitos são habitados ou funcionam como pontos comerciais. Este sapateiro precisa de coragem para vir trabalhar. Sai pedindo a Deus, né? Para não acontecer nada de nós, né? Por lei, a obrigação de cuidar dos imóveis é dos donos. Mas o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, responsável pelo tombamento, anunciou uma ação emergencial. 54 casarões serão escorados nos próximos meses.